Bom dia para vocês aí no canal. Quero agradecer a todo mundo que está realmente se inscrevendo. Tem gente nova chegando. Tem uma senhora que está avaliando a aula aqui, que ela está de olho, que eu acho que ela vai fazer também. Aí, respira bem fundo para abrir esse pulmão. Ai, que coisa boa. Respira. Assopra. Pode vir mais aqui no meio fazer com a gente. Ai, que delícia. Ela vai avaliar e fazer. Joga pro ladinho. Isso. Vou fazer de leve pra ela não fugir. Troca de lado. Fica lá. Ai, que eu tô com uma coisa nas costas. Hoje tá na frescura. É a idade. Aí, respira. Eu não posso fazer feio aqui do lado da dona Sebastiana, não. Aí, puxa a cabeça. Eu não tava nem pondo a mão no chão ontem. Aí, troca de lado. Tá lindo. Puxa embaixo. Ai, encaixa bem esse quadril. Olha, puxa aqui, ó. Pra puxar aqui embaixo, encaixa mesmo. Solta. Ai, como é bom. Gente, eu tava duro aqui embaixo, ó.
Olha lá que bonitinhas. Mais um pouquinho, olha lá. Ela tá ali, olha. Nossa aluna nova. Olha lá que bonitinha. Muito bem, muito bem. Vou fazer. Vou ver assim em cima. 2, 3, 4. Deixa eu quadrar bonitinho como tava. 7, 8. E mais 1, 2, 3, 4, 6, 7. Puxa embaixo de novo. E 1, 2. Isso. Ai, que música linda. Vai, vocês estão lindinhos aí. Que bonito. Eu adoro, fico muito feliz com esse trabalho. 5 e 6. Bom dia, Betina. Subiu. Vai e volta. Vai e volta. Aí já toma Vai, puxa. Troca de lado, foi. Só aí, chama de
Só que agora vai só cruzar lá. Pisa. Aí, tá direitinho. Pé na direita, só pra frente. Aí tem o pulinho, ó. Se der pra fazer o pulinho, faz, ó. Puxa. Puxa, aí. Puxa. E trocou de perna. Puxa. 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 Isso, é um meio aeróbico. Vamos cruzar. Isso, um. Cruza. Isso, cruza. Solta a perninha. Faz um balancinho leve. Se não der, só mexe o pezinho. Trocou de ladinho, foi. Aí, hoje, um. Do Japão, eles dançando de manhã com o diretor. Ah, eu quero fazer aquilo. Puxa, puxa. Muito legal, uma coreografia que eles fazem todo dia pra acordar o cérebro, tá? Se o cérebro dorme, eu vou pôr. Tá na minha rede, quem foi com o Alexandre Piscinilha, amei. Balança. Eu posso só trota, ó. Segurou aqui. Se vem e volta. Vem, só um pezinho, ó. Vem, trocou. E. Começa no básico aí, aí solta. Solta. Oh,
parei. Só relaxa. Isso. Tudo muito simples, tá? Respira pelo nariz e assopra pela boca. Segura aqui, ó. E manda em cima.
Pode tentar fazer com de 2 quilos, tá? Mas tudo com muito cuidado. Trocou, foi. Eu tenho pessoal que já emagreceu bastante. Tá com algumas sobras de pele. Então agora tem que pegar um pouco mais pesado, tá? Só quem já emagreceu 30 quilos. Menos do isso não. Vai, respira. Tem virado pra cima. Solta a coreografia do pezinho lá embaixo. O braço lá em costa, ele fica longe mesmo, tá? Dobrou um pouquinho, puxa. Dois. La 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 la
Parou? Subiu! Foi! Um! Aperta o bumbum e toda a barriga! Fazer a nossa parte de peito, bíceps, bíceps não, gente, peito e abdômen, tá? Isso aí. Obrigado, gente. Muito bom fazer isso por vocês, com vocês.
tempo. Aí, agora sim, descansou. Braço pra trás. Respira. Sente o coração batendo. Respira. Ai, ai, uma vez eu falei pra criança, sente o coração batendo. Ela falou, sentiu aonde? Olha, meu amor, onde você quiser. Aí ela estava sentindo embaixo do chubaco. Minha Nossa Senhora, que isso? Respira. Bora a cabeça. Deixa o peito. A vida é tão simples. Um, dois, três, quatro. Sopra, sopra.
Vocês lá também, tá? Aí, relaxou. Troca de braço, mesma coisa, Steve. Inspira. Assopra. Assopra, desce. Continua. Respira. Assopra, desce. Mais uma vez, inspira. Assopra, desce. E a última vez, só para finalizar, respirou. Namastê. Muito obrigado. Foi bom, foi bom, foi bom. Gostei. Deu para fazer tudo que a gente precisava. Vou parar aqui já, gente, que tá travando. O sol, ele trava a câmera, tá? Por isso que eu paro antes. Quer dizer, paro antes não, deu pra fazer a aula toda. Gente, muito obrigado. Agradecer todo mundo aí também. E ó, ginástica é todo dia, de segunda a sexta. Sábado e domingo, eu prefiro que não faça, tá? Deixa eu ver. Tem muitos abraços pra mandar. Muitos agradecimentos. Principalmente para vocês que estão aí impulsionando o nosso canal, fazendo com que o nosso trabalho cada vez se expanda mais. Muito obrigado. Um beijo para todos vocês que estão cuidando da saúde comigo, com elas, né? Que não é só comigo, são elas que fazem o canal. Só eu não ia ter graça nenhuma, né? Beijo, gente. Muito obrigado sempre.